Tio! Dá seu telefone com o rachado, liga, você tá lascado. Vai embora. Apaga da memória esse gramado. Vai lá, de novo, vai. Só as mulheres do São Paulino, vai. Tio! Oi! Comprar! Comprei! Pagar! Paguei! R$500! Oi! Oi! Comprar! Comprei! Quanto foi? R$500! Agora comigo só as virgens. Tio! Mas ele fala uma vez cheio de família, criança, tudo na praça. Não, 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 rapaz. É primeiro virgem, depois touro, câncer. Sim. Cara, se você manda só as virgens, fica um silêncio. Isso aí ia dar um rachado. Rapaz, não vamos mais cantar, não. Vamos apresentar os nossos filhos. Vai. Esquece, não enrola, deixa que eu vou. Nós vamos levar o Gina pretinho daqui, ó. Que é sorte. Tá torrando, tá. Daqui tá vermelho já. Hein? Produção protetor solar aqui. Isso, obrigado. Tá chegando já, viu, Gina? Agora então apresentaremos a vocês os nossos irmãos. Raquíticos de pernas finas. Com vocês. Esse Ramai. Madureira. Dois urubu descalço desse e vai querer aplauso, né? Não, por favor, foram poucos aplausos para a beleza do meu bigode. Não, por favor. Não, fica quieto, São Paulino. Por favor, anuncie de novo aí vocês dois. Anuncie de novo. Isso. Que chato, como o presidente prudente é chato assim, né? Tem que funcionar um mínimo, né? A hora que eles entrarem, as mulheres. Tá, gritem. Fazendo um favor, manda ver, grita lindo! Você não rachado, você só bate palma. Pra não queimar seu pior. Controle os impulsos, rachado, lá vai. É uma questão hormonal. É. Agora sim apresentaremos a vocês. Caros amigos! Em homenagem ao Cassiano. Nossos irmãos, amigos. Raquíticos, de pernas finas. Esse. Com vocês, veterinários. Abre o meio. E agora apresentaremos a vocês a musicalidade deste número. Ele que veio diretamente dos tonéis de pinga de Pirassununga. Ele que é filhote de Pokémon. Ele que ensinou o Jack Chan a lutar. Ele que já foi tetracampeão mundial de sumô. Pedro Pena. Ele que é coordenador do posto de informações turísticas. Com vocês, Nico Gina! Thank you.
chance. Valeu! Tá aí, é verdade, é Luciana T. Pinto. É. Não é não, é sim, pior que é mesmo. Perdeu e a Carolina Diego Pinto perderam seus documentos, sua bolsa e R$260 em dinheiro. Aí 210, eu acho, hein? Tá bom, quem souber, a gente vai deixar, se não tiver. Fala, vamos falar um pouquinho pra ela. Vamos falar repetição.